Olá! Nesse segundo dia de simpósio de reabilitação oncológica, nós vamos conhecer um pouquinho mais sobre a fisioterapia nas leucemias da infância. A doutora Giovana Nunes vai nos ajudar a entender um pouquinho mais sobre esse assunto. Ela é fisioterapeuta na Unidade Crítica Geral do Hospital Sírio-Libanês. Também é mestre em Ciências da Saúde no AC Camargo Center, aqui em São Paulo, e especialista em oncologia. Seja muito bem-vinda, doutora Giovana. Olá, pessoal. Muito feliz de estar aqui para falar sobre um tema que é uma paixão minha, né? Oncologia pediátrica. E a gente vai falar sobre leucemias da infância, como que a fisioterapia atua nessa patologia. Para primeiro a gente contextualizar a oncologia pediátrica, quando a gente pensa no câncer infanto-juvenil, é raro, né? Então, nós sabemos que o câncer no adulto tem uma prevalência maior e a doença na infância já é considerada rara. Se a gente pensar, é a primeira causa de morte por doença, até por volta dos 19 anos no Brasil, que é considerado ainda o câncer infanto-juvenil. E a diferença entre o câncer infantil e adulto ocorre de diversas maneiras, tanto da parte biológica, quanto da parte do tratamento oncológico, quanto dos efeitos tardios, as sequelas que essa criança vai ter mais para frente. Então, a diferença é bem gigante, né? E a fisioterapia vai atuar de forma completamente diferente na infância, né? Se a gente pensar nas leucemias, né? Como que ocorre a leucemia? Ela é um conjunto de doenças que afetam onde produz essas células progenitoras, a medula óssea. Essas células progenitoras podem sair tanto do sistema mieloide quanto do sistema linfóide. Isso é bem importante porque os tipos de leucemia se dão por conta dessa categorização, né? E quando a gente pensa células mieloides e células linfóides, elas vão ter ramificações importantíssimas, que vão afetar nos efeitos do tratamento da criança, que, por consequência, vai afetar na fisioterapia. Então, quais são os tipos de leucemia, né, que a gente encontra? A gente pode dividir como aguda ou crônica. A aguda, ela tem um crescimento rápido e a crônica é um crescimento mais lento. Se a gente pensar, a leucemia, ela começa nas células mieloides ou linfóides, como eu havia falado. E a taxa da sobrevida de LLA em 5 anos aumentou bastante. Antigamente, a taxa de sobrevida era menor, não só pelo avanço da medicina, foi aumentando a possibilidade de cura, mas também a questão do diagnóstico, né? Aproximadamente 90% das crianças menores de 15 anos, elas vão sobreviver a esse câncer. E esses fatores de risco, né, para a criança desenvolver a leucemia? São poucos. Poucos fatores são associados, né, a um risco aumentado de LLA. A gente sabe que o câncer no adulto é totalmente diferente do câncer da infância. E aí, se a gente pensar em quais são esses fatores que foram encontrados, exposição pré-natal a raio-x, que é bem raro, exposição pós-natal a altas doses de radiação, um tratamento prévio com quimioterapia, então, se a criança passou por um outro tipo de câncer, ela pode aumentar as chances de ter uma leucemia no futuro, e condições genéticas, como síndrome de Down, neurofibromatose do tipo 1, anemia de Fanconi ou a síndrome Li-Fraumeni, que aumentam a chance, né, dessa criança apresentar leucemia linfóide aguda. E o tratamento? Bom, o tratamento da leucemia é basicamente quimioterapia, né? A maior parte das crianças passam pela quimioterapia. E essa quimio a gente pode dividir entre uma quimio de indução para remissão da doença, ou seja, quando a criança sofre o diagnóstico da leucemia, fazem uma quimio para remissão da doença, e a terapia pós, né, indução. Essa terapia, ela é após atingir a remissão completa, e aí é uma terapia para consolidar esse tratamento e manter a criança livre de doença. A rádio, ela é em casos específicos, ou o TBI, que é o Total Body Radiation, né, que é realizado no transplante de medula óssea, que é uma opção terapêutica também. E quando que é essa opção terapêutica do transplante de medula óssea? Quando a chance de sobrevida livre de doença para essa criança é menor que 50%.
Ou seja, né, aquela história de que o transplante é uma escolha para a leucemia de primeira não é. Né, é tentado várias terapias e quando a criança não tem uma chance de sobreviver livre dessa doença abaixo de 50%, o transplante é indicado. Então, 98% das crianças com LLA atingem a remissão. E espera-se que 85% dos pacientes de LLA recém-diagnosticados e tratados com os regimes de hoje em dia, né, regimes terapêuticos, sejam sobreviventes a longo prazo. Mas é bem importante, eu trouxe um esqueminha aí para vocês verem, que o tempo do diagnóstico, né, esse é um tempo do diagnóstico mostrado pelo INCA, no Brasil é totalmente diferente, né? O início do biológico da doença na criança é diferente do adulto, né? A gente sabe que o adulto tem exposição a diversas coisas, fumo, álcool, e a criança não. E aí a detecção dos sintomas já mostra que o paciente já está doente. E o tempo de diagnóstico corre até a criança achar um oncologista, que é mais difícil ainda, né? A maior parte dos pediatras não se atentam de primeira, né, a um diagnóstico oncológico para a criança, né? Então, a leucemia aguda. A maior parte das leucemias infantis são agudas, tá? Elas podem progredir mais rapidamente, e elas precisam normalmente ser tratadas de forma imediata. E quais são esses tipos de leucemia? A LLA, como eu havia falado, leucemia linfocítica ou linfoblástica aguda. Então, cerca de 3 em cada 4 leucemias é a LLA, ela é a mais comum. E a leucemia mieloide aguda, LMA. Tanto a LMA quanto a LLA têm subtipos, tá? E a leucemia crônica? A leucemia crônica, ela é mais rara nas crianças, mas existem, e elas tendem a crescer de forma mais lenta do que as leucemias agudas. O tratamento normalmente é mais difícil, e a gente divide também lá naquela parte das células, como eu havia falado. Leucemia mieloide crônica, que é a LMC, e leucemia linfocítica crônica, que é a LLC. Essa é bem mais rara, tá? E aí, eu acho que é bem importante a gente saber quais são os efeitos agudos e tardios nessa criança que tem leucemia, porque esses efeitos vão ser principalmente um fator da nossa intervenção, não só para ajudar a criança ou pensar tardiamente no, na evolução dela. Então, toxicidade gastrointestinal, né, mucosite, diarreia, inapetência. Aumento do risco de infecções, então a leucopenia, a criança fica sujeita a ter um risco de infecção, neutropenia febril, entre outras coisas, hematoma, sangramento, a dor oncológica, que é um desafio para nós fisioterapeutas lidar, desnutrição e fadiga, miopatia relacionada a corticosteroides, complicações musculoesqueléticas e a cardiotoxicidade, que é dada principalmente pelos antraciclinas, né? E a neurotoxicidade, neuropatia periférica, entre outras coisas. Aí eu trouxe aqui, né, a ideia de um programa de reabilitação para a gente pensar e começar a construir o que que a fisioterapia, como a fisio atua nas leucemias. Na literatura é bem difícil a gente achar, é um desafio achar alguns programas e guidelines. Então, a gente precisa sempre pensar qual é a história médica dessa criança. É o primeiro câncer dela? Ela já passou por outro tipo de câncer? Qual que é o tratamento? Qual a fase do tratamento? A terapia vai ser uma supervisão especializada. A fisio vai estar supervisionando todo o exercício. Tem que ter o fator divertido, porque é uma criança, né? A gente está fazendo uma terapia em crianças. É totalmente diferente do adulto, né? Educar os pais, cativar os pais, principalmente, né? E avaliação e guidelines, que é o que a gente vai entrar agora. Como eu havia falado, os desafios, as práticas, elas foram extrapoladas de literatura para o adulto, né? Então, infelizmente, a oncologia pediátrica tem escassez em estudos. E aí, muitas pesquisas em adultos foram para a pediatria. E esse é um grande problema, né? Na pediatria, nós temos estudos pequenos e a maioria retrospectivos, ou seja, é uma população menor, uma população variada, porque a criança vai de 0 a 19 anos, ou seja, é um gap muito grande. E os guidelines são muito variados.
Vamos falar um pouquinho de reabilitação motora agora. O que é muito importante para a gente? A avaliação funcional e monitoramento dessa criança com o passar do tratamento, né, que a gente vai falar nos estudos que eu trouxe. Segurança da terapia baseada em evidências, então se é seguro aplicar a fisioterapia para a criança naquela fase do tratamento e reduzir os efeitos tardios. Lembrando que a criança tem uma taxa de expectativa de vida muito grande, é uma sobrevida grande, né? Vocês viram que quase 90% das crianças vão sobreviver a uma LLA. Então a gente tem que pensar que ela vai se tornar um adulto mais para frente, né? Esse estudo aqui que eu trouxe, ele monitorava efeitos colaterais musculoesqueléticos, tanto da parte da performance motora, cardíaca ou marcadores musculares, para detecção de efeitos colaterais durante um tratamento da LLA, né? E aí, se você vê, pela tabelinha, a gente consegue ter uma noção. O P, né, que a gente fala que é o significante, ele não dá valor significativo aqui. Só que é muito interessante a gente ver que o dinamômetro, que é o right and left, que é o final da tabela, deu uma redução bem grande antes da indução e depois da indução da químio. Outro ponto que é muito interessante é que o Time Up and Go, que foi realizado, aquele teste, né, para a gente ver que principalmente em crianças é muito bom para avaliar a marcha, aumentou bem o tempo, né, depois da quimioterapia. Então, esse monitoramento da criança é muito importante. A criança vem para a gente no diagnóstico de um jeito e depois da primeira quimio ela já é outra criança. É muito importante a gente ter, se for em um centro especializado ou se for domiciliar, um monitoramento, uma avaliação regular dessa criança. Sobre segurança, que era o segundo ponto que eu havia falado. É seguro aplicar fisioterapia em crianças com baixa contagem de plaquetas? A gente vai ter uma palestra justamente sobre isso, né, da colega. Então, é seguro? Sim, é seguro. Sintomas e efeitos adversos são muito mais importantes a gente olhar para a criança e ver se ela está sintomática, se ela está sangrando, epistaxe, do que realmente olhar um exame laboratorial e se basear por uma contagem de plaquetas que muitas vezes não é o que a criança está mostrando, ou um HB que a criança já tem há muito tempo baixo. Isso acaba não tendo um valor para a gente. A gente tem que realmente olhar o que a criança está mostrando para a gente de sintomas. Esse artigo foi recém-publicado, né? Muito feliz que é do hospital que estou trabalhando e eles trouxeram mais ou menos um resultado igual ao último artigo que eu mostrei. Eles acabavam vendo durante a fisioterapia se esses pacientes tinham algum sangramento. E não houve sangramento de alta gravidade atribuído à fisioterapia. Eventos de sangramento, tanto de baixa gravidade quanto a média gravidade, não foram atribuídos ao exercício físico, né? E normalmente eram mais frequentes em contagens abaixo de 10 mil plaquetas, que normalmente a gente já fica um pouco mais cauteloso, né? Sobre a reabilitação motora. O exercício, as intervenções, como que funciona? É muito difícil, poucos artigos a gente encontra de reabilitação, assim, estruturas de exercícios, estrutura de condicionamento, é muito complicado. Mas as evidências, elas são limitadas justamente pelo pequeno número de participantes e normalmente uma metodologia um pouco ineficiente, né? Nesse artigo, eles viram aptidão física de 7 pontos, tanto cardiorrespiratória, força muscular, composição corporal, flexibilidade, gasto de energia, o quanto a criança faz exercício no dia, o tempo gasto com exercício, entre outras coisas. E foram observados uma melhora de 3 pontos: composição corporal, flexibilidade e aptidão cardiorrespiratória. Porém, é como eu falei, é uma revisão, ele é uma revisão muito boa, traz muitos artigos, mas realmente a gente tem uma escassez de literatura, né, na reabilitação motora. Essa revisão
trouxe pontos muito legais, né? Efeito positivo da atividade física nos efeitos colaterais relacionados à doença e tratamento. Então, a gente sabe, é bem claro que a atividade física ajuda a melhorar os efeitos colaterais do tratamento na infância, né? O mais interessante é que os efeitos positivos foram na fadiga, qualidade de vida e força. Eu acho que justamente isso são as nossas barreiras no tratamento. A fadiga é um sintoma encontrado em muitas crianças que passam por um tratamento de leucemia, né? Então, o exercício mostra que pode sim melhorar a fadiga, pode melhorar a qualidade de vida da criança e é viável e seguro, né? A evidência para intervenções de exercícios em oncologia pediátrica é classificada como nível 3. Então, essa revisão aí trouxe alguns pontos diferentes da última revisão, né? Bom, reabilitação motora é mais ou menos isso. E respiratório, o que a gente tem? Respiratório a gente já avançou bastante. Se a gente pensar quais são os três pontos importantes para a gente reabilitar uma criança da parte respiratória com leucemia. Avaliação criteriosa e rápida, promover assistência ventilatória, né, e indicar o melhor dispositivo. Lembrando que a gente está falando de crianças e dispositivo de ventilação não invasiva é difícil, todo mundo sabe. Qual que é o quadro clínico dessa criança na UTI? Como que ela chega na unidade de terapia intensiva para a gente? Então, ela chega aí ou por uma razão de falência respiratória, ou por um pós-operatório, ou por uma doença pulmonar, ou por um problema neurológico, um rebaixamento do nível de consciência, tá? E aí, eles chegam já, então, frequentemente com uma mortalidade mais alta, né? A criança oncológica já tem esse perfil. E geralmente, por quê? Porque resulta em infecções, né? A localização pulmonar da doença primária ou edema pulmonar cardiogênico pós-químio pode piorar o quadro da criança. Então, é um desafio para a gente. Quando a gente pensa em principal indicação para uma criança que vem com insuficiência respiratória aguda, é a ventilação não invasiva. Então, esse estudo de 33 centros americanos utilizaram o uso da pressão positiva contínua nas vias aéreas, tanto CPAP quanto BiPAP, antes da intubação. A taxa de sucesso foi por volta de 74%. Então, o benefício da VNI é muito bom, só que a gente tem que lembrar que é visto poucas horas da sua aplicação. Então, a gente tem que observar nas duas primeiras horas de VNI. Esse estudo enfatiza muito nisso. Por quê? Porque a gente sabe, VNI é a primeira linha de tratamento. É a primeira linha de tratamento para uma criança que vem em insuficiência respiratória se ela não estiver instável hemodinamicamente. Então, o manejo da insuficiência respiratória é entrar com o uso precoce da ventilação não invasiva. Só que o grande problema na prática é o seguinte, falha terapêutica. Muitos centros aplicam a VNI e não monitorizam essa criança, né? E aí, o que que acontece? Ocorre o retardo inadequado da intubação. Ela vai ser intubada num momento muito mais grave, né? Então, aqui os pontos da falha terapêutica são nível de FiO2 maior que 60%, PaCO2 maior que 55%, uma presença de falha de segundo órgão, necessidade de alto nível de pressão suporte, então maior que 12, né? E uma disfunção do ventrículo esquerdo, né? Então, fatores de risco para ventilação não invasiva. 63% das crianças apresentaram falha nesse estudo. E quais foram os fatores de risco? Mesma coisa, maior uso do oxigênio antes da ventilação mecânica, um uso de droga vasoativa ou uma maior frequência respiratória. E digno de nota, muito interessante é que 11 crianças tiveram uma parada cardíaca após a intubação. E na prática a gente vê isso, a criança fica na VNI por muito tempo, ela cansa, quando é intubada ocorre a parada cardíaca, né? E por último, a gente vai falar um pouquinho aqui da sobrevida. Essas crianças vão sobreviver, né? Vão virar adultos. E aí a gente tem que pensar, essas crianças, como elas vão chegar lá na frente?
elas têm um risco aumentado, né, de problemas crônicos de saúde, a gente sabe. E especialmente crianças que não são ativas o suficiente, têm um condicionamento cardiorrespiratório reduzido, né? Então a gente tem que pensar que os efeitos tardios, todos esses, relacionados ao tumor, relacionados ao tratamento ou relacionados ao próprio paciente, tem que ser o nosso foco. A gente tem que pensar que essa criança vai crescer e ela precisa sim do exercício físico a longo prazo para reduzir os problemas crônicos, né? E o papel da físio é exatamente esse: avaliar no dano, na incapacidade ou na deficiência. Entrar muito antes de acontecer uma deficiência, né? É nosso papel. Então, esse daqui é um link para entrar no Long Term Follow-up Guideline, que mostra um pouco de todos os efeitos que essa criança pode ter no futuro. E eu agradeço muito a todos vocês. Esse é meu e-mail. Quem tiver qualquer dúvida e quiser entrar em contato, eu estou à disposição. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Giovana. Olha, se você tiver alguma dúvida, envie a sua pergunta para o chat do TJCC e a gente então responde até o final desse painel. O doutor Flávio Ferreira é o nosso próximo entrevistado. Ele vai falar sobre um dos tratamentos mais pesquisados no mundo todo, que é a imunoterapia. O tema da palestra dele é a imunoterapia e os efeitos imunomediador. O doutor Flávio é uma autoridade nesse assunto. Ele é médico titular da divisão de oncologia do Hospital de Câncer de Barretos, no interior de São Paulo, e também pesquisador da unidade clínica do mesmo hospital. Doutor Flávio, a palavra é sua. Boa tarde. Gostaria de agradecer o convite e dizer que é um prazer poder conversar sobre imunoterapia e, consequentemente, os eventos imunomediados. Antes da gente falar de imunoterapia, é importante a gente falar sobre o câncer. Dados publicados pelo GlobalCan estimou que em 2020 houveram cerca de 20 milhões de novos casos de câncer em todo o mundo. E aí, mais uma vez, eu destaco o câncer de mama, o câncer de pulmão e o câncer colorretal como sendo os mais incidentes. No Brasil, a estimativa é de que houveram cerca de 600 mil novos casos no último ano. Em contrapartida, o CDC publicou dados mostrando que hoje existem cerca de 17 milhões de americanos sobreviventes ao câncer. Estimativas mostram que há cerca de 32 milhões de sobreviventes do câncer em todo o mundo. Parte desses números se deve ao fato da oncologia estar em constante evolução. É uma especialidade dinâmica, com uma forte área para pesquisa e, consequentemente, desenvolvimento de novas drogas, dentre elas a imunoterapia. Entretanto, esse caminho ele é longo, como, por exemplo, para a gente poder chegar até os dias atuais e ter aprovações dos imunoterápicos, a gente teve que percorrer décadas e décadas de estudos, começando pela descrição da imuno-oncologia lá em 1863, seguido pelo desenvolvimento de toxinas derivadas de bactérias para o tratamento de sarcoma em população pediátrica, depois a descrição de células dendríticas em 1973, depois uma melhor descrição do complexo de compatibilidade, chegando ao ano de 1976, quando houve o primeiro estudo com BCG para o tratamento de câncer de bexiga, um tipo de imunoterapia, até chegar no ano de 2011, quando houve a primeira aprovação de um imunoterápico bloqueador checkpoint para o tratamento de melanoma metastático, o ipilimumab. E as aprovações não pararam em 2011, elas continuaram nos anos subsequentes, com a aprovação de novas drogas para indicações diferentes de distintos tumores sólidos. A timeline ela termina aqui em 2018. Entretanto, as aprovações elas continuaram nos anos subsequentes. Tivemos diversas aprovações em 2019, em 2020 e já em 2021. A imunoterapia é um marco tão importante na medicina que levou o americano James Allison e o japonês Tasuku Honjo a ganhar o Prêmio Nobel da Medicina em 2018 pela descoberta da imunoterapia, no caso, o desenvolvimento do inibidor de CTLA-4, o ipilimumab, que foi aprovado lá em 2011 para o tratamento do melanoma e que mudou a evolução de uma doença tão agressiva. Bom, levou-se dezenas de anos
para poder chegar a um tratamento efetivo, baseado em estudos pré-clínicos e estudos clínicos, certo? Os bloqueadores checkpoints, eles são capazes de induzir respostas duráveis em vários tipos de câncer. Entretanto, os mecanismos biológicos são complexos e ainda não são totalmente conhecidos. Mas o que a gente conhece sobre imunoterapia? Como funciona a imunoterapia? Bom, o primeiro ponto é que a imunoterapia ela age de forma diferente da quimioterapia. A quimioterapia ela age diretamente na célula do câncer, causando alterações no maquinário celular, no DNA celular, provocando uma zona instável para a perpetuação dessa célula. Ou seja, eu acabo ocasionando com a quimioterapia uma lesão celular a ponto de que a torne inviável para a sobrevivência. A imunoterapia ela tem um trabalho um pouco diferente. Ela acaba, na verdade, terceirizando a destruição celular. Ela não age de forma direta, ela estimula o sistema imune a destruir a célula cancerígena. E é isso que a gente vai detalhar aí ao longo dos próximos minutos. Bom, fisiologicamente, toda vez que há um organismo estranho no nosso corpo, e aí pode ser uma célula tumoral, ela é reconhecida pelo sistema imune inato, né? No caso, as células apresentadoras de antígenos, podendo ser uma célula dendrítica. Se a célula dendrítica reconhece esse organismo como sendo estranho, acaba por processá-lo e expressar na sua membrana um pedacinho desse microorganismo, um peptídeo, que vai funcionar como um antígeno. Uma vez que a célula dendrítica, a célula apresentadora de antígeno, consegue expressar esse antígeno na sua membrana, ela migra para o órgão linfóide mais próximo, geralmente um linfonodo, e lá ela apresenta esse antígeno para o linfócito T, o soldado do nosso corpo. O linfócito T reconhece esse antígeno como sendo algo estranho e há, nesse processo, uma cascata inflamatória onde há proliferação de diversos linfócitos sensíveis a esse antígeno. Esses linfócitos acabam ganhando a corrente sanguínea e, posteriormente, chegam ao microambiente tumoral. Uma vez no microambiente tumoral, através do complexo de descompatibilidade, esse linfócito se liga à célula cancerígena, acaba por reconhecê-la como sendo algo no self e tenta, de forma efetiva, destruí-la. Isso é o que deveria funcionar no nosso organismo. Entretanto, essa resposta inflamatória gerada, ela é modulada pelo próprio sistema imune. Na célula apresentadora de antígeno, ela modula essa resposta inflamatória a ponto de eu não ter uma resposta inflamatória exacerbada. Ao mesmo tempo, a célula cancerígena, ela consegue também modular essa resposta inflamatória. Ela consegue enganar o linfócito, certo? De diversas maneiras. Isso a gente chama de evasão tumoral, evasão imunológica. E a gente vai conversar disso também nos próximos slides. Bom, para a célula sobreviver, ela precisa de um microambiente propício. Ela consegue desenvolver um ambiente que faz com que ela consiga proliferar e formar o tumor. A célula cancerígena, ela tem a capacidade de desviar todo o metabolismo para ela, ao mesmo tempo em que ela estimula a produção de novos vasos, a neoangiogênese. Ela tem uma capacidade de multiplicação infinita e também uma resistência à morte celular, além de conseguir fugir do sistema imune, né? O mecanismo aqui de evasão imunológica da célula cancerígena. Bom, a célula T, o linfócito T, expressa na sua membrana diversos receptores que, quando ligados a receptores presentes nas células apresentadoras de antígeno, estimulam o processo inflamatório, estimulam a proliferação de linfócitos e a migração desses linfócitos do tecido linfóide para o microambiente tumoral. Entretanto, ao mesmo tempo, para que não haja uma resposta inflamatória exacerbada, esse linfócito também expressa na sua membrana receptores que fazem um feedback negativo, que modulam esse processo inflamatório quando se ligam aos receptores presentes nas células apresentadora de antígeno. Então, há um mecanismo de regulação para que não ocorra uma resposta inflamatória exacerbada. Alguns desses receptores são alvos moleculares para o tratamento contra o câncer. Por exemplo, o CTLA-4, o PD-L1, o PD-1 e, mais recentemente, o TIGIT, que ainda está em estudo. Existem drogas desenvolvidas para esse receptor que estão em fases de teste ainda. Bom, olhando um pouco mais de perto,
Eu tenho um linfócito T que foi sensibilizado lá pela célula apresentadora de antígeno, ele saiu do linfonodo, ele foi parar no microambiente tumoral e aqui, através do complexo de histocompatibilidade, ele se liga à célula tumoral, reconhecendo ela como sendo algo no self. Habitualmente, esse linfócito deveria provocar a destruição dessa célula de forma efetiva. Entretanto, como eu falei anteriormente, a célula tumoral, ela consegue modular esse processo inflamatório. De que forma? Bom, ela expressa na sua membrana um receptor que a gente chama de PD-L1, certo? Que eu falei anteriormente. O PD-L1, ao se ligar ao PD-1, ele exerce um feedback negativo no processo inflamatório. Ele inativa esse linfócito. Então, o linfócito que migrou para poder destruir a célula cancerígena, ele acaba de ser inativado por essa ligação PD-1-PD-L1. E com isso, a gente tem um mecanismo de escape imunológico. A célula não é destruída pelo sistema imune. Bom, e onde entra a imunoterapia nisso? Então, mais uma vez, eu tenho um linfócito T, que através do complexo de histocompatibilidade se ligou à célula tumoral. O linfócito T, ao se ligar à célula tumoral, deveria destruí-la. Entretanto, existem os mecanismos de escape imunológico. Antes que ocorra esse mecanismo de escape imunológico, eu posso tentar inibir o escape imunológico. De que forma? Com a imunoterapia. Por exemplo, eu tenho os anti-PD-1, que, ao ser administrado no paciente, se liga ao receptor do linfócito TPD-1. Como há essa ligação competitiva, o linfócito ele não consegue se ligar pelo PD-L1 à célula tumoral. Com isso, a célula tumoral ela não consegue fazer o feedback negativo no processo inflamatório. Da mesma forma, se eu bloquear o PD-L1 presente na célula cancerígena, a célula não vai conseguir se ligar ao PD-1 do linfócito T. Mais uma vez, a célula tumoral não vai conseguir exercer o feedback negativo na resposta inflamatória. Então, ela não consegue inativar o linfócito T. Com isso, esse linfócito T ele fica ativo e ele consegue finalmente destruir a célula cancerígena, porque ele já reconheceu ela como sendo algo estranho. Aqui uma outra visão, na verdade, do que eu acabei de falar. A gente tem um microambiente tumoral, onde eu tenho as células cancerígenas, certo? E aqui eu vejo a ligação do PD-1 com PD-L1, certo? Exercendo um feedback negativo na resposta inflamatória e inativando o linfócito T. Da mesma forma, ainda lá no linfonodo, a célula dendrítica, que é uma célula apresentadora de antígeno, ao se ligar com o linfócito T, ela consegue fazer um feedback positivo na resposta inflamatória. Entretanto, para não exacerbar essa resposta inflamatória, ela consegue moderar e modular essa resposta através da ligação do B7 com CTLA-4, fazendo um feedback negativo. Então, ao mesmo tempo que ela estimula, ela consegue, na verdade, controlar. Vai com calma o linfócito, a gente não precisa de uma exacerbação, certo? E é disso que a gente vai falar, um outro mecanismo de bloqueio dos imunoterápicos, certo? Um outro bloqueio checkpoint. Bom, então, mais uma vez, eu tenho um linfócito T, e agora eu não tenho a célula tumoral, eu tenho a célula apresentadora de antígeno, uma célula dendrítica. Ela, na verdade, pelo complexo de compatibilidade lá no linfonodo, apresentou um antígeno estranho para o linfócito. Ao mesmo tempo, houve uma estimulação da resposta inflamatória pela ligação do CD28, B7 e B7-2. E ao mesmo tempo em que há essa ligação, também é uma ligação do CTLA-4 com B7-1 e B7-2 para fazer um feedback negativo e modular essa resposta inflamatória. E aí, esse raciocínio foi fundamental, na verdade, para o desenvolvimento de um anti-CTLA-4. Então, se eu tenho uma modulação da resposta inflamatória, será que se eu não quebrar essa modulação, o linfócito T não vai ficar mais ativo e não vai conseguir destruir, na verdade, as células cancerígenas? E aí, a partir daí, então, foi feito os inibidores do CTLA-4, o anti-CTLA-4, que se ligam ao receptor CTLA-4 do linfócito, impede com que haja a ligação do CTLA-4 com B7-1 e B7-2. Com isso, não há o feedback negativo na resposta inflamatória. Esse linfócito ele vai ficar mais ativo, mais ávido, na verdade. O processo inflamatório ele vai ficar mais exuberante, né? E com isso, a gente tem talvez uma destruição maior das células cancerígenas. Bom, hoje no mercado existem diversos imunoterápicos. A gente tem os anti-PD-L1, durvalumab, atezolizumab, o avelumab, anti-PD-1, nivo, o pembro, o cemiplimab, outras drogas que não estão aprovadas ainda no Brasil. E a gente tem os anti-CTLA-4, ipilimumab e tremelimumab. Bom, essas drogas elas podem ser usadas em vários tipos de tumores sólidos e tumores hematológicos. A gente tem
a aprovação pelo FDA para o uso em câncer de cabeça e pescoço, em melanoma, tanto no cenário adjuvante quanto no cenário adjuvante ou metastático, carcinoma espinocelular de pele, mais recente aprovação para o carcinoma basocelular de pele em segunda linha, após progressão ao bismodegib, o carcinoma de células de Merkel, hepatocarcinoma, carcinoma de células renais. A imunoterapia ela pode ser feita também de forma agnóstica para aqueles tumores que têm instabilidade microsatélite ou dano no gene de reparo do DNA. Pacientes com carcinoma endometrial, câncer de colo uterino, esôfago, pulmão, tanto pequenas células quanto não pequenas, mesotelioma, câncer de mama triplo negativo, tumores gástricos ou disjunção gastroesofágica, alguns tipos de linfoma, carcinoma urotelial e para aqueles pacientes com doença não muscle-invasivo de bexiga refratária ao uso de BCG. São então, diversas indicações hoje aprovadas no FDA. Bom, como a gente está falando de uma modalidade de tratamento que está em ascensão, é fundamental a gente conhecer os efeitos adversos e os mecanismos fisiopatológicos que cursam com esses efeitos adversos. É um desafio para o oncologista, para os pesquisadores e para os demais profissionais que estão envolvidos com o paciente oncológico que estão recebendo o imunoterápico, porque a característica dos eventos imunomediados, eles são peculiares, eles são diferentes daqueles efeitos adversos que acontecem com o paciente usando uma quimioterapia citotóxica convencional, por exemplo. E com a crescente indicação e aprovações dos imunoterápicos para o tratamento do câncer, vai ser mais rotineira a exposição dos pacientes a essa modalidade de tratamento, consequentemente, a identificação e o manejo dos eventos imunomediados farão parte do nosso dia a dia. Bom, como eu falei lá no início, o mecanismo de ação da imunoterapia é totalmente diferente do mecanismo de ação da quimioterapia. A imunoterapia vai estimular o sistema imune, ela vai, como se fosse, exacerbar um processo inflamatório, certo? Esse mecanismo de ação acaba podendo causar um desequilíbrio dos mecanismos de regulação do sistema imunológico. Eu estou bloqueando mecanismos de regulação ao mesmo tempo que eu posso estar estimulando. Isso pode levar a uma ativação exacerbada de linfócitos T, e esses linfócitos, eles não só atacam a célula cancerígena, eles podem começar a agredir também um tecido saudável, um tecido do nosso corpo. E aí, ocasionando efeitos imunomediados, ou seja, como se fossem doenças autoimunes. Bom, essa resposta imunológica desenfreada, ela pode provocar eventos imunomediados em qualquer parte do nosso corpo, certo? Por exemplo, no sistema nervoso central pode acontecer encefalite, meningite asséptica, pode acontecer eventos endócrinos, tais como hipofisite, mais comum alterações da tireoide, o hipotireoidismo muito mais comum, o hipertireoidismo aí um pouco mais raro de acontecer, pancreatite, adrenalite, toxicidade pulmonar, e a gente lembra da pneumonia imunomediada, é algo que não é tão comum, entretanto pode se tornar algo muito grave e causar sérios danos ao paciente. Alterações renais, como nefrites, bem raro acontecer. Alterações cutâneas, que são os mais comuns. Alterações da musculatura, e aí eu lembro a dermatomiosite, a polimiosite. Alterações articulares, artrite, lembrando aí bastante mesmo doença reumatológica. Alterações oculares, cardíacas, miocardite, principalmente, também muito grave. Pode gerar sérias consequências ao paciente. Hepatite imunomediada. Diarreia, colite e alterações em inervações periféricas, né? As neurites pode ocasionar uma redução de força, sensibilidade e tudo mais. Bom, os eventos imunomediados, eles têm sua incidência e cinética variada. Isso depende do tipo do imunoterápico que está sendo usado, qual o mecanismo de ação, se ele está sendo usado de forma isolada ou associado a um outro inibidor checkpoint. O tempo de início do evento imunomediado, ele varia bastante, mas geralmente ele não é precoce igual a quimioterapia, ele é mais tardio. Ele tende a acontecer aí no mínimo depois da quarta semana após o início do tratamento. É claro que isso vai variar de acordo com o imunoterápico usado e vai variar também de acordo com o evento imunomediado. Lembrando que o evento imunomediado ele pode acontecer em qualquer momento do tratamento, mesmo após o término. Então, o paciente que não está usando imunoterapia, ele pode ter um evento imunomediado tardio? Pode. Uma vez que o sistema imune está sensibilizado, ele pode continuar sensibilizado por um longo período de tempo. Bom,
Falando um pouco de algumas toxicidades especificamente, vamos começar pela toxicidade cutânea. É uma das mais frequentes. Elas acontecem até 45% dos pacientes usando um anti-CTLA-4 e 34% de pacientes usando um anti-PD-1 ou anti-PD-L1. Eventos sérios são bem raros, mas há relatos na literatura de NET, DRESS, vitiligo. Pode acontecer, principalmente em pacientes com melanoma em uso de anti-PD-1, e existe uma característica bem importante dos pacientes que desenvolvem vitíligo, que é a relação com uma boa resposta ao tratamento, geralmente aquele paciente com melanoma, que ao longo do tratamento desenvolve o vitíligo, ele provavelmente apresentou uma boa resposta nas tomografias. Outros eventos que podem acontecer é o rash e o prurido. Bom, o manejo ele vai depender do grau. A gente pode usar antihistamínicos aí na tentativa de controlar o prurido, corticoides tópicos ou corticoides sistêmicos em alguns casos selecionados, e na maioria das vezes há uma regressão em até 2 a 6 semanas após o início. Aqui é um exemplo, na verdade, de rash grau 1 de um paciente com câncer de pulmão usando pembrolizumabe. E aqui é um outro exemplo de um paciente com um rash grau 3, usando o nivolumabe também para tratamento de câncer de pulmão. Bom, pneumonite. Pneumonite é algo incomum, acontece em mais ou menos 2 a 4% dos casos, a incidência é mais tardia, embora não seja tão comum, é um evento relativamente sério, que pode cursar com complicações severas. A incidência da pneumonite ela vai aumentar de acordo com a associação de outros bloqueadores checkpoints. E o reconhecimento precoce é fundamental. Os sintomas eles são inespecíficos, pode acontecer febre, tosse, dispneia, mas a principal característica é: paciente que apresentou qualquer um desses sintomas em uso de inibidor checkpoint, você deve desconfiar de uma pneumonite. A investigação se dá com tomografia inicialmente, os achados também são inespecíficos, como infiltrado em vidro fosco ou infiltrados nodulares. Você pode prosseguir a investigação usando a broncoscopia, mas para a gente descartar processo infeccioso, lavado broncoalveolar vai auxiliar nessa intenção. O rastreio infeccioso deve ser feito sempre, porque os achados tomográficos eles podem também ser encontrados em alguns quadros infecciosos. E a biópsia ela é reservada em último caso, na verdade, em situações bem selecionadas. Não é uma rotina fazer biópsia por conta de pneumonite imunomediado. Aqui é um exemplo de um paciente com câncer de pulmão usando pembrolizumabe. Aqui é a tomografia dele baseline, antes de iniciar o tratamento. Aqui é uma tomografia na 7ª semana após o início do tratamento, onde o paciente começou a apresentar sintomas respiratórios novos. A gente consegue observar um infiltrado nodular subpleural e bilateral, certo? E sugerindo uma possível pneumonite imunomediada, mas não dá para descartar processo infeccioso também. O diagnóstico é sempre um desafio, justamente porque o quadro clínico e os achados radiológicos podem acontecer tanto na progressão de doença, como numa meningite carcinomatosa, por exemplo, ou em quadros infecciosos. E o manejo vai depender da gravidade. Habitualmente, a gente atrasa ou suspende a imunoterápica, a depender do grau. É feito um tratamento empírico para quadros infecciosos. Como eu não consigo descartar a possibilidade de uma infecção sobreposta, idealmente deve-se usar um antimicrobiano. Acaba que o corticoide em dose alta é o principal pilar no início. Para aqueles pacientes que não têm uma melhora até 72 horas após o uso de corticoide ou começa a piorar, são refratários ao corticoide, há indicação de iniciar imunossupressores. E aí o mifepristone, infliximab ou ciclofosfamida são opções. Bom, colite imunomediada. A diarreia acontece em até 30% dos pacientes usando imunoterápico e a colite acontece em 8%, principalmente em pacientes usando anti-CTLA-4. É difícil diferenciar uma diarreia de uma colite. Habitualmente, a colite ela cursa com diarreia também, só que ela tem outros sintomas associados, como úlceras, que podem acontecer ao longo do trato gastrointestinal, perda de peso, dor, fístulas, manifestações extraintestinais, como, por exemplo, artrites, rashes. Anemia, certo? Ocorre habitualmente também após a 6ª semana do início do tratamento, e na investigação inicial deve-se afastar outras causas, como por exemplo infecção por clostrídio. Então, idealmente deve-se solicitar aí a pesquisa de toxina A e B, cultura de fezes,
A colona ela pode ser usada em situações selecionadas. Lembrar que a colite aumenta a chance de perfuração intestinal e a tomografia de abdômen também deve ser lançada mão. Aqui é um exemplo de uma colite visto numa retroesquimodoscopia, mostrando aí uma colite pseudomembranosa, na verdade, um paciente em uso de pembrolizumab por conta de um melanoma. E o manejo ele vai depender do grau. O manejo pode ser ambulatorial, com hidratação oral ou uso de antidiarreico, com reavaliação precoce, certo? Aqueles pacientes com colite grau 1 ou grau 2 persistentes após o manejo inicial ambulatorial, eles devem receber corticoide oral, certo? Aqueles pacientes que são refratários ao uso de corticoide oral ou que abrem o caso com o quadro como a colite grau 3 ou grau 4, devem receber metilpred endovenosa. E imunossupressor deve ser considerado para pacientes que não respondem à metilprednisolona endovenosa. E aí, vale um parênteses nessa situação, a ciclofosfamida é uma opção, o mecofenolato é uma outra opção. O infliximab, ele deve ser usado desde que o paciente não esteja em sepse e não tenha suspeita de perfuração intestinal. Bom, falando da hepatite imunomediada, também tem uma baixa incidência de 2 a 7% dos casos, quando o paciente recebe apenas um inibidor checkpoint. Quando há um duplo bloqueio, a hepatite pode chegar a uma incidência até de 30%. Geralmente acontece aí de 8 a 12 semanas após o início do tratamento. É assintomático na maioria das vezes. O diagnóstico se dá por elevações na rotina do paciente, nos exames de rotina, como transaminase, gama-GT e bilirrubina. O diagnóstico ele é feito após excluir outras causas, então esses pacientes devem ser submetidos a sorologias para hepatite, principalmente, e exame de imagem para poder descartar uma progressão de doença hepática. O manejo é com corticoide e, em situações mais severas, imunossupressores. Bom, aqui é basicamente um resumo do manejo do paciente com evento imunomediado. A maioria dos eventos a gente consegue enquadrar nesse resumo, é claro, cada um com sua particularidade. O primeiro passo é graduar o evento de acordo com o CTCAE, certo? Aqueles pacientes que têm um grau 1, geralmente a gente não nem atrasa o tratamento, o paciente consegue receber, continua recebendo o tratamento, ele recebe aí sintomáticos para controlar os sintomas e a gente fica de olho nesse paciente, a gente faz uma vigilância mais intensa. Aqueles pacientes grau 2 a gente considera aí atrasar o tratamento, já é levado em consideração usar corticoides e a gente acaba também vigiando o paciente um pouco mais de perto. O grau 3, o paciente tem o tratamento suspenso e aí vai depender do evento e da resolução para a gente poder voltar ou não com o tratamento. É indicado já corticoide, podendo ser via oral ou endovenoso, a depender do evento adverso que o paciente esteja apresentando. E esse paciente ele deve ser reavaliado em 3 dias. Caso não apresente melhora, talvez seja necessário a realização de imunossupressão. Grau 4 é aquele paciente que não vai voltar a fazer o imunoterápico, ele deve receber corticoide endovenoso, ser reavaliado em 2 ou 3 dias. Caso não apresente melhora, imunossupressão pode estar indicado. Bom, para finalizar os eventos imunomediados, a gente consegue, na verdade, resumir os cuidados ao paciente nesse quadro, certo? O paciente que está fazendo imunoterapia, ele deve ser monitorado de forma proativa. Então, ter seus exames de rotina sendo realizados, qualquer sinal ou sintoma novo deve ser aventado a possibilidade de ser secundário a um evento imunomediado. Toda a equipe responsável pelo paciente, toda a equipe que dá suporte ao paciente deve saber reconhecer um evento imunomediado, ou pelo menos suspeitar. Uma vez que suspeitou, o restante da equipe deve ser comunicado para que o diagnóstico seja o mais precoce possível e o manejo clínico seja feito da melhor forma possível, descartando aí, diagnósticos diferenciais, certo? Para a melhora do tratamento. Uma vez, resolvido, o paciente ele deve ser seguido de forma cuidadosa. Mesmo que não esteja mais usando imunoterapia, ele pode acabar desenvolvendo outros eventos imunomediados. Bom, eu agradeço mais uma vez o convite, e eu deixo o convite a vocês para conhecer o Hospital de Câncer de Amor de Barretos. Eu estou à disposição. Muito obrigada, doutor Flávio.
Para finalizar esse bloco, nós convidamos a doutora Érica Escupien, ela que é fisioterapeuta pela Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Também é mestre e doutora pela URGS. Doutora Érica, a palavra é sua. Olá, pessoal. Muito obrigada pelo convite para participar do TJCC. O meu nome é Érica, eu sou Érica Cavalheiro, fisioterapeuta, especialista em fisioterapia e oncologia pela BFO e pelo COFITO, e sou mestre e doutora em ciências pneumológicas pela URGS. Também tenho residência em oncologia e hematologia pelo Hospital Conceição, em Porto Alegre. Atualmente, eu atendo no consultório próprio, em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e também sou fisioterapeuta no Hospital Universitário, aqui também em Santa Maria. Então, o título da minha palestra hoje, fui convidada para falar um pouquinho sobre mieloma múltiplo, o papel do fisioterapeuta. Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar, o que é o mieloma múltiplo, né? Ele é uma doença oncológica que afeta os ossos, na grande maioria em homens acima dos 50 anos. Então, as células do mieloma múltiplo são células plasmáticas anormais que vão se acumular na medula óssea e formam, então, tumores ósseos no corpo. Esses plasmócitos vão ocupar esse espaço dentro da medula e vão ocupar o lugar de células saudáveis. Então, esses plasmócitos defeituosos vão se acumular na medula, formando os plasmocitomas, que vai ser considerado, então, esse tumor maligno. Eles podem crescer dentro do osso de forma intracelular ou extracelular. Aqui a gente, pensando dentro da linhagem tumoral, né, da linhagem do desenvolvimento das nossas células, a gente tem uma célula progenitora, que é uma célula-tronco, que vai se desenvolver, ou seja, vai maturar aqui em uma linhagem mieloide e uma linhagem linfóide. No desdobramento da maturação celular da linhagem linfóide, a gente vai ter lá no fim os linfócitos B, que são ativados no momento que eu tenho uma infecção e que eu tenho alguns problemas com uma bactéria. E aí, então, eu vou ter uma produção maior de glóbulos brancos e vou ter uma maturação dessa linhagem de linfócitos B em plasmócitos. Quando acontece um defeito nesse desdobramento celular, ou seja, ocorre uma mutação celular dentro desse desdobramento de linfócito B para plasmócito, esses plasmócitos a gente considera, então, eles plasmócitos defeituosos, plasmócitos anormais, e eles começam a serem produzidos em grande quantidade dentro da medula. Então, a gente tem o mieloma múltiplo. Ele pode ser assintomático, né? Alguns pacientes não vão nunca manifestar, então se acha, vai se encontrar com exames periódicos, né? Porque a partir dos 50 anos as pessoas naturalmente procuram mais o seu médico. Ou ainda sintomático, quando sim eu tenho uma maior infiltração na medula óssea dessa proteína M, que é esse plasmócito. Ele vai se manifestar principalmente em dor, cansaço, fraqueza, palidez e perda de peso. É aquele paciente que chega no consultório médico com queixa de dor lombar, dor nas costas, então ele tem dor em várias partes do corpo. E isso vai ocasionar esse cansaço e essa fraqueza, e aí então se começa a investigar e se vê essa infiltração. Essa infiltração da proteína M, dos plasmócitos, também gera um mau funcionamento renal, que vai também gerar um inchaço, um edema em membros inferiores. As dores ósseas se concentram principalmente, como eu falei, na coluna lombar e podem acontecer algumas fraturas espontâneas ou fraturas patológicas, né? Então, às vezes o paciente vai se fraturar, chega no pronto-socorro para imobilização e aí então se descobre um estágio um pouco mais avançado do mieloma. Esses plasmócitos, eles vão fazer como se fossem, eles fazem lesões osteolíticas. O que são as lesões osteolíticas? Eles fazem
cavernas, né? Como se fosse uma osteoporose um pouco mais severa no osso, e isso deixa o osso mais poroso e com isso deixa ele mais frágil. Então, a ocorrência das fraturas patológicas são mais frequentes. Então, nós, na fisioterapia, a gente tem que ter muita atenção para que tipo de exercício que a gente vai dar para esse paciente pelo risco dessa fratura iminente. Então, aqui no momento do diagnóstico, 83% dos pacientes apresentam essa dor óssea. E os outros se distribuem como perda de peso, fraqueza, 70% dos pacientes vêm com uma fraqueza generalizada, em função não só pela perda de peso, que perde massa magra, além da gordura. Pensando agora dentro dos problemas que o paciente vai ter em relação a esse número aumentado de células dentro da medula, então eu vou ter, como eu falei antes, esses plasmócitos vão fazer essas lesões osteolíticas, ou seja, elas vão escavar o osso e isso vai se liberar, vai gerar uma liberação de cálcio para o sangue, e esse acúmulo de cálcio no sangue vai levar alguns impactos fisiológicos no paciente, como confusão mental, desidratação, constipação, a fadiga é uma característica bem presente nos pacientes com mieloma, a fraqueza e o dano renal pela sobrecarga de cálcio. Problemas renais também em relação a essa proteína M, que eu já tinha explicado antes, com uma circulação, fadiga e confusão mental, esse paciente pode ter em altos níveis. Uma anemia, por quê? Porque com a diminuição da atividade dessas células que a gente tem dos glóbulos vermelhos também, vai acontecer, esse paciente vai ter um cansaço e uma fraqueza. E o dano ósseo, né? Pelas lesões osteolíticas, eu vou ter esse enfraquecimento ósseo, levando então a essas fraturas. Então, as células do mieloma vão ativar os osteoclastos, que vão destruir o osso e bloquear os osteoblastos, que é quem produz, né? E isso vai gerar dor óssea, inchaço, fratura ou ainda colapso, né? Colapsos do osso, principalmente ossos vertebrais. E aí, então, uma indicação desse tratamento, uma indicação médica seria desses pacientes serem indicativos de cirurgia para a estabilização dessas fraturas com enxerto ósseo. Então, eu vou ter, como os meus plasmócitos, né, a minha proteína M, estão ocupando mais, estão mais ativados dentro do meu organismo, né? E os meus plasmócitos estão ocupando espaço dentro da minha medula óssea. Com isso, eu não tenho espaço para as minhas células dos meus glóbulos vermelhos lá, e as minhas plaquetas funcionarem de forma correta. Então, eu vou ter uma redução dos glóbulos vermelhos, então vou ter um paciente com hemoglobina baixa, eu vou ter um paciente com infecções, né, com neutropenia severa, eu posso ter um paciente com plaquetopenia ainda, ou seja, uma baixa das plaquetas, eu vou ter essa destruição óssea pela questão da osteoporose severa, eu vou ter um nível elevado de creatinina no sangue, indicando alguns problemas renais que esse paciente vai ter, a hipercalciemia, foi o que eu falei, em relação ao nível elevado de cálcio no sangue, e a presença da proteína M na corrente sanguínea ou na urina. Isso também é um exame que vai se fazer para se confirmar o diagnóstico do mieloma. Os ossos mais acometidos vão ser os ossos longos, coluna vertebral, crânio. Então, aqui a gente consegue ver imagens, né, onde a gente tem essas lesões osteolíticas. Aqui uma lesão bem severa, esse aqui é de um paciente meu, onde ele tem risco iminente de fratura. O diagnóstico vai ser feito pela biópsia da medula, onde eu vou ter a presença maior de 10% das células plasmáticas na medula óssea. Se faz uma eletroforese de proteína e uma imunofixação de proteína, ou seja, quando o médico já desconfia que é o mieloma, ele faz uma investigação mais aprofundada, alguns exames mais específicos,
como eletroforese, que é feito através de um exame de sangue. Outros exames complementares, como o raio-x, tomografia, o PET-CT, a ressonância, também são realizados para o estadiamento e para a gente classificar essas lesões osteolíticas que estão presentes. O tratamento de primeira linha sempre é a quimioterapia. Pode-se fazer a radioterapia nessas lesões osteolíticas, ou ainda o tratamento cirúrgico com o preenchimento dessas áreas que estão mais porosas, né? Dentro da quimioterapia, a gente tem alguma cristina, alguns quimioterápicos que vão levar a neuropatia periférica. Então, uma sequela importante que os pacientes vêm ao consultório da fisioterapia é quanto à neuropatia periférica induzida pela quimioterapia. Em alguns casos, se esse paciente tem indicação de transplante, mas uma coisa muito importante é que a gente tenha uma atenção multiprofissional dentro do paciente que tem um mieloma. O paciente que tem mieloma é um paciente que vai requerer atenção não só da fisioterapia, como da terapia ocupacional, com algumas órteses que ele vai precisar utilizar, o atendimento da psicologia, o atendimento da nutrição, o atendimento médico, não só do hematologista, mas de toda uma equipe que vai dar suporte, muitas vezes, médico, o reumatologista. Então, é uma equipe grande para assistência desse paciente, né? A nutrição também, pela questão da perda e do emagrecimento, perda de peso. E aí nós, então, da fisioterapia, a gente vai ter que fazer uma avaliação muito específica desse paciente, considerando todos os exames, não só os exames de imagem, como os exames de sangue desse paciente, plaquetas, um exame, o hemograma completo com contagem de plaquetas, né? E aí a gente tem que avaliar quais são os nossos objetivos quanto à fisioterapia, né? Qual é a expectativa desse paciente, não só eu digo aqui expectativa como prognóstico, mas qual é o anseio dele, né? Com isso, a gente vai fechar um plano de tratamento e vai ter uma atenção multiprofissional para que a gente atinja esse objetivo. Muitas vezes o paciente tem um objetivo de, eu quero correr, eu quero manter a minha vida o mais funcional possível, porque o mieloma é um tipo de câncer que debilita muito o paciente em questão da sua qualidade de vida em função da dor e da fadiga. Então, os objetivos da fisioterapia vão ser principalmente quanto à analgesia, o controle da fadiga. Para isso, o controle, a gente tem algumas avaliações com o pictograma da fadiga para ver quanto que esse paciente está cansado. Ele é aquele paciente que, aos mínimos esforços, ele fadiga, né? Então, a gente tem que quantificar essa fadiga, grau 1, grau 2, grau 3. Trabalhar com o fortalecimento muscular, porque já que a gente tem ossos que estão mais porosos, a gente tem que garantir uma força muscular para que a gente dê um pouco mais de segurança e estabilidade nesse paciente, não só articular, como funcional. A manutenção da função pulmonar é importante, né? Questão de expansibilidade pulmonar. A educação do paciente passa pela questão da energia, economia de energia, a gente pode trabalhar com esse paciente. A educação postural, né? Então, exercícios e posturas onde a gente faz torção da coluna são contraindicados nesses casos, né? Principalmente se a gente tem uma cortical óssea bem comprometida. A preparação desse paciente, se ele vai para o transplante ou ainda para a cirurgia. A prevenção da síndrome do imobilismo, que é muito frequente, porque em função da fadiga, do cansaço e da dor, esse paciente tem uma tendência a fazer um maior repouso.
E aí entra no síndrome do imobilismo. Quanto mais repouso eu faço, maior é o meu descondicionamento físico. Quanto maior é o meu descondicionamento, menos eu saio do leito. Menos eu saio do leito, mais eu me descondiciono. E assim fica naquele ciclo viciante de síndrome do imobilismo. A gente pode fazer ainda. Está trabalhando no controle da neuropatia periférica induzida pela quimioterapia. Então, a gente tem diversos recursos, né, para trabalhar treino muscular inspiratório com threshold, expansão pulmonar com Respiron, treinos de força e equilíbrio. Importante trabalhar equilíbrio não só pela neuropatia periférica, mas também pela questão da perda de força muscular que esse paciente vai ter, né? E pelo enfraquecimento ósseo. O laser é um recurso importante dentro da fisioterapia, a laser terapia, porque a gente pode trabalhar na questão da neuropatia periférica. Todos os exercícios a gente pode trabalhar de uma forma um pouco mais lúdica também, trabalhar equilíbrio, força, eletro, uso dos coletes para manter uma estabilidade, né, vertebral, para que não haja esse deslizamento total enquanto esse paciente aguarda uma cirurgia, se é que ele tem essa indicação cirúrgica, né? Porque a gente pode estar evitando uma compressão medular e, com isso, uma paraplegia desse paciente. Esse é um documento, um consenso que saiu na Physical Therapy agora de 2021. Então, quando eu fui fazer a revisão para ir apresentar esse tema hoje aqui no Congresso, eu encontrei essa revisão que eles organizam quais são as condutas, como um guidelines que o fisioterapeuta pode estar utilizando, baseado em plaquetas, em hemoglobina e na neutropenia, o que é bem importante, né? Então, pensando em hemoglobina, né? Geralmente existe aquela recomendação de pacientes abaixo de 7 mil, 7 de hemoglobina, a gente deixar restrito ao leito. O que que esse guideline traz? Esse paciente pode ficar ele pode fazer a fisioterapia, ela não deve ser suspensa, mas a gente tem que ter alguns cuidados, principalmente nos pacientes que são cardiopatas e nos pneumopatas, porque são pacientes que vão debilitar mais, pacientes que têm um débito cardíaco diferente, né? Mais debilitado. Então, eu tenho uma pressão arterial alterada. Então, esse paciente tem. Eu tenho uma batida cardíaca, né? Eu tenho sístole e diástole. Então, eu vou ter todo esse movimento de retorno venoso alterado nesses pacientes cardiopatas. E aí, então, a questão da hemoglobina, qual é a função da hemoglobina, né? Ela é o carreamento de oxigênio no sangue. Então, ele tem que fazer toda essa grande circulação e a pequena circulação, oxigenar os meus músculos e, com isso, né, ativar o meu metabolismo, que eu tenha força muscular para fazer as minhas atividades, não só de vida diária, como os exercícios. No momento que esse paciente tem uma hemoglobina baixa, há esse maior risco dele já de naturalmente se sentir cansado, porque ele não tem metabolismo que suporte esse débito cardíaco que a gente vai estar exigindo dele. Então, a gente tem que estar atento a alguns sinais, como a pressão, a saturação e a frequência cardíaca. As plaquetas, então. Paciente abaixo de 10 mil plaquetas, então ele vai ter a recomendação de exercícios sentados, exercícios deitados, ou seja, eu tenho que respeitar essa limitação, por quê? O risco de sangramento é muito importante, o risco de sangramento iminente nesses pacientes, seja escovando os dentes, seja fazendo as atividades de vida diária, esse paciente vai ter. Então, pacientes entre 15 mil e 20 mil plaquetas, eu não vou fazer exercícios de resistência.
Pacientes entre 20 e 40 mil plaquetas, eu ainda vou ter alguma resistência leve. E acima de 40 mil plaquetas, eu já posso estar entrando com alguns exercícios aeróbico, a bicicleta estacionária, né, o cicloergômetro, para estar trabalhando com esse paciente. Quanto à neutropenia, né? A neutropenia, nesse consenso, eles não trouxeram nenhuma recomendação quanto à fisioterapia que não fosse o que a gente habitualmente agora, ainda mais com a pandemia, que é o uso da máscara, a higienização do material, ou seja, o reforço desse cuidado de higienização. Quanto às lesões ósseas, principalmente essas osteolíticas que eu falei, não há contraindicação de fisioterapia nesse momento, não tem uma contraindicação absoluta, tá? Mas a gente tem que fazer o exercício com aquelas precauções, avaliando todos os exames e para que a gente não coloque esse paciente em risco de jeito nenhum. Evitar atividades de alto impacto, né? Exercícios onde eu tenho que fazer saltos, corridas, movimentos, ou seja, de amplitude maior, nesses pacientes com rotação, como eu já tinha explicado antes, a gente tem que estar cuidando. As recomendações principais que ele dá e reforçou muito durante esse consenso é que, sim, paciente com mieloma múltiplo, ele deve fazer fisioterapia, desde que esses exercícios sejam individualizados e supervisionados por um fisioterapeuta especializado ou com grande experiência em oncologia. Ainda considerando que a fisioterapia é um importante aliado no combate desse descondicionamento físico, o que vai refletir na melhoria da qualidade de vida desse paciente. Então, esse era o meu recado para hoje. Eu gosto muito dessa frase, que é conheça todas as teorias, domine todas as técnicas, mas ao tocar uma alma humana, seja apenas outra alma humana. Muito obrigada. Aqui está a minha página do meu Instagram e do Facebook, quem quiser me seguir. Obrigada. Olá, boa noite a todos. Obrigada pela participação da doutora Érica, da doutora Giovanni e doutor Flávio. É uma honra para nós, o comitê, termos vocês aqui com a gente. A pediatria é sempre um tema que pouca gente gosta de escutar e de discutir, né? Então, para a Giovana, eu vou fazer já uma pergunta que chegou no chat. Se você, além dos testes que você que apresentou para a gente do Time and Go e do Hand Grip, você tem algum outro teste para avaliação da fisioterapia motora durante e pré-avaliação, durante o atendimento, o tratamento e depois? Sim, muito obrigada pela pergunta. Vou tentar ser breve para todo mundo conseguir compartilhar aqui. Lembrando que a pediatria abrange desde o bebê até os 19 anos, então a gente tem que pensar que a criança vai ser avaliada do desenvolvimento motor. Então, principalmente, eu opto por avaliar o desenvolvimento neuropsicomotor antes, durante e após o tratamento, porque muitas vezes pode ser prejudicado. Então, Denver, a escala Denver para crianças menores é muito bom. Para crianças maiores, a partir dos 6 anos, a gente já utiliza escalas melhores como treino de sentar e levantar, o Time Up and Go para equilíbrio, o Berg para equilíbrio e condicionamento cardíaco, que é o melhor, é o teste de caminhada de 6 minutos. As crianças compreendem bem, conseguem fazer e normalmente é um bom teste para ser aplicado para pediatria. Então, normalmente são esses. Legal, obrigada pelas respostas. Agora, para o doutor Flávio, a imunoterapia é uma nova terapêutica, é sempre bom a gente conhecer, né? Saber o que está acontecendo de novo e quais os efeitos adversos que podem interferir para o nosso tratamento na reabilitação. E como você apresentou, os efeitos pulmonares são muito importantes e a gente acaba tendo uma atuação junto com a equipe médica bem importante e também
a respeito das disfunções, dos efeitos adversos na pele e no sistema musculoesquelético, né? Então, acho que foi bem interessante o que você colocou, e sempre abre um link para a gente poder pensar um pouquinho além do que aqueles efeitos que a gente está tão acostumado a estudar e saber e discutir, né? E o que chegou de pergunta para você, doutor Flávio, a respeito do SUS, se o serviço, se é disponibilizado a imunoterapia no SUS? Bom, a imunoterapia, né, é uma nova terapêutica aí que veio para assumir cada vez mais um papel no tratamento do paciente com câncer, né? A gente tem dados relevantes em termos de ganho de sobrevida, baixos efeitos adversos quando comparado com a quimioterapia. Entretanto, é um tratamento que ainda tem um custo muito elevado. Não está disponível no SUS, não é uma realidade do SUS ainda. Há um pouco mais de um ano, o Ministério da Saúde aprovou a incorporação da imunoterapia para o tratamento de pacientes com melanoma avançado. Entretanto, essa aprovação ainda não chegou na prática. A gente não consegue ter acesso pelo SUS à imunoterapia, infelizmente. É uma pena, né, porque os efeitos adversos são menores e a qualidade de atendimento para esse paciente acaba sendo melhor. Sim, né? Assim, os desfechos de sobrevida são muito melhores do que os da quimioterapia, né, infelizmente. A gente tem que torcer para que isso chegue logo, né, sim, sim. Chegue para todos os serviços, não só nos grandes centros, como a gente está falando aqui de São Paulo, do estado de São Paulo, do Rio Grande do Sul, mas principalmente na região centro-oeste, na região norte do país, que esse tratamento seja disseminado, né? Agora, mais uma perguntinha, a gente sabe que alguns quimioterápicos, eles interagem com o oxigênio e acabam repercutindo de uma maneira pior com a função respiratória. A imunoterapia, a gente também tem que ter essa preocupação na hora de administrar o oxigênio para o paciente? Não, na verdade, a gente não tem relação de piora dos efeitos adversos, principalmente pulmonar, quando em contato com oxigênio. Então, essa verdade não se aplica para a imunoterapia. Ah, isso daí é uma tranquilidade para a gente, sim, né? Porque a gente sempre fica, apesar da a gente sempre avalia custo-benefício, como a Giovana apresentou a respeito da ventilação mecânica não invasiva, a gente sempre fica limitado com algumas coisas para não prejudicar ainda mais o paciente. E nessas situações da imunoterapia, acaba dando um conforto, né, para o fisioterapeuta. Na verdade, o paciente que está em imunoterapia vai precisar desse suporte, porque a imunoterapia ela não vai agir de forma imediata, ela vai funcionar depois de 4 a 6 semanas. Então, eu preciso fazer com que o paciente ganhe tempo até lá. E todo o suporte a gente pode lançar a mão sem nenhuma restrição a princípio. Que bom. É bom estudar mais um pouquinho. E agora, para a Érica, o mieloma múltiplo também é uma parte nebulosa, né, da onco-hematologia, a gente que já se conhece há um tempo, e são poucas as pessoas que gostam e sabem as disfunções que acontecem no mieloma múltiplo, né? E a gente sabe que, por conta das lesões ósseas, há algumas limitações de indicação de exercícios, por conta da fragilidade óssea. Eu queria, o que chegou aqui para você, Érica, é se você tem alguma experiência com o uso da eletroestimulação para os pacientes que têm lesão óssea, que a gente não tem que limitar o uso de carga, a amplitude de movimento. Oi, Paula. Pois é, a eletro, dentro da físio, dentro da onco, é sempre uma coisa que traz muita discussão, né? Quando a gente fala de hemato, mais ainda. Quanto à eletroestimulação para perda de massa, eu não utilizo muito, né? Eu prefiro ainda utilizar a questão de sobrecarga de peso, lógico, respeitando, como eu já falei antes ali, a cortical óssea, os exames por imagem, pelo risco de fratura. Então, essa fragilidade óssea tem que ser respeitada, porque se eu colocar uma carga muito acima nesse paciente, num braço de alavanca alto, grande, né, eu posso fazer uma fratura nesse paciente. Então, eu ainda não, assim, ainda não tenho, assim, algum estudo mais robusto que me dê segurança de usar uma corrente russa, um TENS, exatamente, no paciente da hemato, especificamente o paciente de mieloma múltiplo, que também tem um outro problema, ele usa altas doses de corticoide, né? Então, que também é uma coisa que debilita muito a questão muscular nesses pacientes. Então, eu ainda prefiro descarga de peso, exercícios com resistência manual mesmo, nesse público.
Tá, eu vou contar só um pouquinho da experiência até para a gente trocar uma figurinha. A gente, assim, eu, nos serviços que eu já trabalhei, que eu trabalho, a gente tem hábito de usar o FeCe em algumas situações. Fazendo a mesma analogia do paciente crítico, do polineuropata crítico, daquele paciente de terapia intensiva, pensando na estimulação motora precoce, então, com baixa intensidade, realmente para manter o trofismo muscular, para estimular a fibra muscular, não pensando em fortalecimento, porque a gente sabe que para o paciente de mieloma múltiplo a gente tem que tomar 1.000 cuidados mais um, então é uma chave que abre. Estou contando um pouquinho da experiência que eu tenho, tá? Vocês gostariam de falar mais alguma coisa? Acho que só para complementar do mieloma múltiplo, eu tenho experiência também. Acho que assim, a gente trabalhar a função nesses pacientes é o melhor, né? Esses pacientes têm a função muito prejudicada no dia a dia. E às vezes a gente quer aumentar a força muscular, pensando, eu quero ganhar força, eu quero. Mas às vezes a performance do paciente está ruim. E aí, se a gente pensar na função dele do dia a dia, é a melhor coisa. É igual a pediatria. A gente fala, a gente não quer que pegue pezinho, enfim, volte para as atividades básicas diárias, que é o nosso principal, né? Exato, funcionalidade para dar qualidade de vida, né? Sempre, acho que eu botei ali que na avaliação a gente tem que pensar qual é o objetivo do paciente também, né? O que que ele pensa? Ele quer correr? Ele quer fazer o trabalho dele manual em casa? Então a gente tem que agregar os nossos objetivos com o que o paciente deseja, né? Exatamente. Claro, com certeza. E agora pensando na imunoterapia, que pode trazer tantas disfunções, se a gente pensar a médio e longo prazo, esse paciente realmente ele vai precisar desse tipo de estimulação. Estimulação funcional, estimulação cardiopulmonar, como a Giovana falou, aquela criança que fez o tratamento quando ela era pequenininha, ela vai crescer, ela vai virar um adulto, né? A perspectiva que a gente tem é essa. Né? Então a gente tem que pensar nisso daí, e se a gente pensar nas complicações que podem advir da imunoterapia, a gente faz um link muito bom com o que a Giovana falou. Então é importante que a gente faça esse treino funcional e pensando a médio e longo prazo, né? Agora eu queria agradecer a presença de vocês, a participação e essa conversa que foi super gostosa. Lembrando a todos que estão assistindo que sigam a nossa página no Instagram, que é @fisioabrale. Comentem, compartilhem as fotos e obrigada mais uma vez. Obrigada. Obrigada. Obrigado. Boa noite. Boa noite.